Vamos que vamos? Opa, tranquilo. E aí, tipo, aí, Marcão, bom? E aí, Thiago, beleza? Bom, queridão. Certo, mano? Beleza? Da hora, da hora. Estamos hoje aqui no Casa Velha para gravar a versão acústica do Som da Cachoeira, que em breve vai estar no Spotify, YouTube, e a gente vai mostrar tudo para vocês aqui, ó, passo a passo, como é que vai ficar, bonitinho, beleza? Seguir o som da cachoeira, o vento bate lá na bananeira e o coqueirão balança o reggae. Coisa linda! E aí galera, beleza? Davidson Garcia da Banda Aroeira. Estamos aqui agora para substituir, né, o som da batera pelo som do carrom. Esse que eu personalizei com carinho. Aí coloquei a folhinha aí, nosso merchan aí pra ficar show de bola, beleza? Vai aguardar aí que vai vir um outro som aí, um novo som pra vocês aí. E faz as ghosts mesmo na outra mão, pode fazer. Isso. Do caramba. Fala galera, agora Som da Cachoeira, versão acústica, violões. Thiago tá arrumando essa linha ali com os microfones. Vamos nessa. Olha, lindo o som de violão, hein? Lindo. Tá bom? Aproveitou a fase ali. Essa é pra você, hein? Versão acústica, Som da Cachoeira. Spotify, YouTube, logo logo, Essa aí, ó. pra todo mundo curtir. Ah, vou tirar. Beleza? Brisa atrás, cheiro de flor, natural me satisfaz. Ela me encantou, não vou. Vai gravar o que, Thiagão? Gravar o cavaco agora. A gente ia colocar o ukulele, mas para fazer uma onda diferente, assim, ó, explorar outras sonoridades, a gente vai colocar o cavaco. Daqui a pouquinho a gente vai colocar o violão de 12 também. Vamos embora. E aqui, tá aqui meu técnico de som. E aí galera? Além de batera, Vai operar aí. O Thiago tá dando essa oportunidade aí, vamos ver se consigo tomar o lugar do Ivan. chegou bonito. E aí, pagodinho? Versão pagode. Cachoeira, o vento bate lá na bananeira e o coqueirão. Tô achando que ele teve grupo de pagode.
Pra caramba, você é doido? Diz aí, Fazer o 12 cordas agora. Assim, daqui 2 horas a gente começa, mais ou menos. E só pra afinar esse trem aqui, ó. Pra acertar a corda aqui é uma tristeza. Mas vai sair. Aí. Lá, lá, ia. Eu vou seguir o som da cachoeira. Alto astral, de vida leve. Vamos que vamos. Essa. Isso. Hoje eu tô levinho, Quero levar. uma flautinha. Vamos fazer uma versão acústica do som da cachoeira. Ela Pra dar uma tem calibrada no um nosso dom de me Spotify. acalmar. Isso aí. É tanta sintonia, força que vem do mar. Brisa traz cheiro de flor, natural me satisfaz. Tudo nela me encantou. Não vou, não vou voltar, não quero mais. Eu vou seguir o som. Tô entendendo ainda aqui, lembrando das notas. Legal pra caramba. Acho que a linha tá perfeita. A gente só capricha nos detalhes e depois a gente dobra pra fazer o estéreo. Certo. E aqueles... Você pode usar essa técnica que você usou da... Isso. Isso já esqueci. Esse recurso de fazer a terça pra flauta é foda, me dá uma. Caralho. Não é, cara? Caralho, que Vem, bem. Eu sou a dor. Combinadaço, né? Toma seu fone. Ó, vamos colocar as vozes agora. Na versão original, a primeira versão, o coro, os backs eram todos femininos. E agora a gente vai acrescentar as vozes masculinas. O nosso cantor aqui, maravilhoso. Diz aí, Agora eu vou Tony. deixar a coisa mais. Mais Tim Maia, mais Barry White. Vamos lá, galera. Agora falando sério, vamos colocar um pouco de voz masculina aí no som da cachoeira. Ó, pra você fazer um gargarejo. Oh, aí sim, igual, hein? igual o nosso cantor, Vamos né? lá, vamos lá. Não, peraí, deixa eu arrumar os cabelos. Isso. Opa. Desculpa aí, patrão. Como é que faz gargarejo? Eu vou seguir o som da cachoeira. O vento bate lá na bananeira. E o coqueiral balança o reggae no alto astral de vida leve. Eu vou seguir o som da cachoeira. Eu vou seguir o som da cachoeira. Eu vou seguir o som da cachoeira. Aê! Podemos fazer um coração gigante. Opa! Vamos.
Vamos que vamos. Acalmou, ela tem o dom de me acalmar. É tanta sintonia, força que vem do mar. Hoje eu estou aqui no estúdio Casa Velha e vou gravar a voz do acústico Som da Cachoeira. Em breve, em todas as plataformas, YouTube, Spotify, Deezer e outras mais. Beleza? Aguardem. Estou aqui só, não? Ok? Ok. Eu vou seguir o som da cachoeira. O vento bate lá na bananeira e o coqueiral balança o reggae no alto astral de vida leve que eu quero levar. Eu quero levar. O que eles estão fazendo? Cara, trocando ideia, Tá conversinha ali no pé do ouvido, apreciando o drink. Ó, deixa eu fazer um agradecimento aqui. Olha que maravilha. Olha, gente. Olha o que eu ganhei. Olha isso. Tá pegando bem aí, Vazinho? Tá focadinho. Olha, Da hora. Eu não ganhei nenhum, né? Tá bom. você não ganhou, mas você pode ganhar. Boa. Propaganda mesmo. Inclusive, Chama-se você marketing. também isso aí. pode ganhar. A gente vai lançar uma promoção, né, meu cantor? Isso mesmo, isso mesmo. Galera, Em breve a gente vai bolar uma... vou lá uma promoção pra você ganhar essa caneca aqui, que o Ivanzinho também vai ganhar depois. Personalizado. Vai ter que merecer, né? Vai ter que merecer. Mas ele já tá quase merecendo, falta só Fazer isso. por Brisa traz cheiro de flor, natural me satisfaz, tudo nela me encantou. Não vou, voltar não quero mais. Lalaia, eu vou seguir o som da cachoeira. Eu vou seguir o som da cachoeira. Eu vou seguir o som da cachoeira. Eu vou seguir o som da cachoeira.